boca! Todos queremos que os nossos filhos se tornem adultos felizes, saudáveis e bem-sucedidos. Mas infelizmente as crianças não vêm com o manual de instruções. Luca! Come on, Luca! Luca! Por isso, a maioria de nós anda aos tropeções, munidos apenas de boas intenções e esperanças de que tudo acabe bem. Luca, come here! Mas a tentativa e erro não é a melhor maneira de criar um filho. When are you going to start studying, girl? I get to have a social life if I want to. E a fricção constante leva muitas vezes à vingança ou revolta. Como podemos assegurar que os nossos filhos se tornem membros confiantes e contribuidores da sociedade? Como os criamos para que se tornem o melhor que eles podem ser? Por outras palavras, como os treinamos sem os quebrarmos? Don't wrinkle the suit. Bem, talvez esse seja o problema. As crianças não são cães. Não podem ser treinadas como cães. Elas não são coisas controláveis. Tente treinar, controlar ou possuir o seu filho e perderá o seu amor para sempre. Uma criança não é uma espécie de animal diferente do homem. Uma criança é um homem ou mulher que ainda não atingiu o seu crescimento completo. Assim, qualquer lei que se aplica ao comportamento dos homens e mulheres também se aplica às crianças. Por exemplo, gostaria de ser tratado da mesma maneira que uma criança é normalmente tratada. Então, e se fosse constantemente contrariado e mandado de um lado para o outro? Mother, what do you think of this one? Oh, they're both hideous. Give me that. Here, try this on. And please do something with your hair. You can't leave it hanging straggly like that. E restringido de fazer o que queria fazer. Name. Susan Whitney. You're not on the list. Step to the side, please. Se fosse tratado com o mesmo nível de desrespeito que uma criança média recebe, você ficaria ressentido. De facto, você provavelmente revoltava-se. Bem, não há nenhuma diferença para uma criança, exceto que ela é demasiado pequena para ripostar. Por isso, ela vinga-se. Ela danificará as próprias posses de propósito ou importuná-lo-á. Espalhará acidentalmente as coisas e geralmente destruirá a paz do lar. Esta vingança é o comportamento padrão porque ela está a lutar pelo seu próprio autodeterminismo, o seu direito a tomar as suas próprias decisões. Para ter uma ideia melhor disto, da próxima vez que uma criança se sentar ao seu colo, repare que ela ficará ali muito contente. Depois ponha os seus braços à sua volta como se a obrigasse a sentar-se ali. O que acontecerá? Ela contorcer-se-á de imediato. Ela lutará para fugir, fica zangada, chora. No entanto, estava contente por se sentar ali antes de ter começado a segurá-la. Isso é o que acontece quando se interrompe o autodeterminismo de alguém. O seu filho reage exatamente da mesma maneira aos seus esforços para o moldar, treinar ou possuir. A doçura e o amor de uma criança são preservados apenas enquanto ela puder exercer o seu próprio autodeterminismo. Uma criança tem direito ao seu autodeterminismo, ao seu próprio poder de escolha. Por exemplo, se pegar numa criança e a forçar a tocar um instrumento musical, a sua capacidade para tocar esse instrumento não melhorará. Você tem de consultar a vontade da criança. Ela, pelo menos, teria de concordar com o facto de que é bom tocar um instrumento. Descubra quais são as ambições dela. Talvez ela nem queira tocar violino. Descubra algo em que ela esteja interessada e deixe-a fazer isso. I got you something. Se não interromper a sua vontade de o fazer, ela também não. Soccer cleats! No way! That's awesome, Mom! Mas é claro, isto não significa que temos de deixar as crianças à solta. As crianças precisam de uma certa quantidade de controlo e elas contam com os pais para lhes dar orientação. Se elas não obtêm essa orientação, pensarão que você não se importa com elas. A chave para levar os seus filhos a fazer coisas sem usar a força é a comunicação. Uma vez mais, consulte a sua vontade. Se conseguir obter a vontade do seu filho em relação a algo, ele fala-o-á com agrado.
As crianças querem instintivamente contribuir para os seus pais, porque sabem que os seus pais fazem mais para tomar conta delas do que elas lhes podem retribuir. Can I help you bake cookies? Yes. As crianças estão muito dispostas a trabalhar. Uma criança pequena perseguirá a sua mãe tentando ajudá-la. Deixe que ela o faça. E ela terá a ideia de que a sua presença e atividade são desejadas. You're really good at this. Mas uma criança a quem não deixam, ou que não é encorajada a ajudar, convence-se de que as suas contribuições não são desejadas e mais tarde terá dificuldades com o trabalho e, de facto, ficará bastante apática quanto a este. Close the refrigerator door, please. Se um adolescente for impedido de trabalhar, ele começará a sentir-se excluído da sociedade. Não fazendo parte da sociedade, começa a revoltar-se contra ela. Por isso, assim que uma criança for suficientemente crescida para compreender, deve-se-lhe explicar como a família funciona, de onde provém a comida e as roupas e por aí fora. E ela deveria ser incentivada a ajudar. I would like a cabbage, please. Which one do you want? Oh, that's a nice one. Deixe a criança descobrir por si mesma qual poderá ser a sua contribuição. Thanks, girls. E depois deixe que ela a dê. Uma pessoa sente-se capaz e competente apenas se lhe for permitido contribuir tanto ou mais do que os outros estão a contribuir para ela. Scientology contém muitas ferramentas que ajudarão qualquer pai a criar os seus filhos para se tornarem autodeterminados, felizes e membros participativos da família. Há inclusive técnicas que pode aprender para ajudar os seus filhos a recuperarem mais rapidamente de lesões e contusões e dos medos e transtornos tão comuns durante o crescimento. Criar filhos pode ser uma das experiências mais gratificantes de todas. Com estas ferramentas, saberá precisamente como criá-los para se tornarem adultos produtivos e responsáveis, dando-lhes ao mesmo tempo a liberdade e amor de que precisam para participar com êxito no jogo chamado Vida.